Olá, bateristas. Eu me chamo Bruno Boaventura e desde já gostaria de agradecer o espaço cedido pelo baterista Bruno Fonseca para eu dar essa dica aqui no canal Estude Bateria. E a dica que eu vou dar hoje, ela é baseada no 17º exercício dos 40 rudimentos, que é o Double Paradiddle. Então, o primeiro exercício que eu vou passar aqui é o Double Paradiddle. O Double Paradiddle, ele consiste numa alternância de toques entre as mãos, começando com a mão direita. E ele é escrito em sextina de quéltera, como você pode conferir aí na partitura, ok? Só antes de aplicar ele e mostrar para vocês, uma coisa que nós estamos acostumados é associar o nome rudimentos a rudimentar. Sempre que nós falarmos rudimentos, que nós traduzimos dos rudiments, que é da Percussion Arts Societies, nós devemos associá-los a fundamentos. Então, são os 40 toques, combinações de toques fundamentais para todo baterista e percussionista. E o primeiro exercício é justamente você aprender a manulação dessa sequência de toques do Double Paradiddle. Começa com a mão direita, aí você vai fazer um toque com a esquerda, com a direita, esquerda de novo, direita, direita. E depois você vai fazer outra sequência de seis toques, começando com a esquerda. Esquerda, direita, esquerda, direita, esquerda, esquerda. Cada uma dessas sequências de toques, primeiro começando com a direita e depois com a esquerda, ela está escrita em quéltera de sextina, ok? Então a contagem é assim: um tatá, etatá, dois tatá, etatá. Sempre acentuando o primeiro toque, ok? E um acento, ele deve ser bem diferenciado dos demais toques, para você aplicar o exercício de forma com que você desenvolva as habilidades para aprender as ghost notes. As ghost notes são notas fantasmas, são notas que complementam o seu groove, deixam ele mais preenchido, ok? Mas ele deve estar no fundo. A nota acento é a nota fundamental que conduz o ritmo e as ghosts são mais um adorno, ok? Então, fica direita, esquerda, direita, esquerda, direita, esquerda, direita, esquerda, esquerda. Ok? Essa é a manulação. Agora, com a contagem da divisão rítmica. Nós vamos para o próximo exercício, que é exercício 2, que você vai fazer o seguinte: você vai colocar os toques da mão direita, aplicá-los no hi-hat, e aplicar os toques da mão esquerda na caixa, e vai ficar assim. Ok? Esse é o segundo exercício. Então você pratica no andamento confortável. Primeiro você aplica a sequência contando em voz, depois vai para o metrônomo, ok? É sempre bom estudar assim para você ter mais facilidade na hora de aprender os exercícios novos. Então, já fazendo com uma condução de metrônomo. Terceiro exercício, você vai acrescentar um bumbo no tempo 1 de cada compasso. Então, vai ficar assim. Ok?
Agora é o quarto exercício. No quarto exercício, nós acrescentamos uma semicolcheia junto com a quarta semicolcheia do primeiro tempo e no segundo tempo também na quarta semicolcheia. Ficando assim, você pode conferir aí na partitura. Então, o nosso quinto exercício vai ficar assim. O sexto exercício, o padrão de bumbo muda apenas no segundo tempo, acrescentando um bumbo na terceira e na quinta semicolcheia. Como esse último exercício é um pouquinho mais complexo, eu vou fazer ele num andamento um pouco mais lento também, para você entender melhor. Ele fica assim. Obrigado por ter assistido esse vídeo. Bruno Fonseca, parabéns pelo belo trabalho que tu tens feito em prol da música e desse instrumento maravilhoso que é a bateria. Um abração e fiquem com Deus!